Abre o fundo aí de novo, mano. Chão, B. Último jogador. 80 fundo. 80 fundo e um é Alp. Era Sky fundo. Ele tem bang. Lá vai carga. Resta um inimigo. Quatro. Boa. Pega up do chambering. Quer respeitar a história um pouco mais, né, cara? Respeitar um pouco mais a história, cara. É.